Olá pessoal, um bom dia a todos. Sejam bem-vindos a mais uma edição aqui no canal Heitor Tech BSB. No vídeo de hoje quero chamar a atenção para vocês, usuários do sistema operacional Windows ou usuários de uma das distribuições Linux. O tema de hoje que eu quero falar para vocês é sobre o assunto que eu já falei há 3 anos atrás na abertura do canal. Eu estou até na abertura do canal Tecnologia BSB, que hoje chama-se Heitor Tech BSB. Bom, a questão do assunto que eu quero falar a vocês é a questão de pirataria de software, os perigos que ela oferece ao usuário quando opta de forma ilegal por esses aplicativos para desktop, seja para Windows, seja para distribuições Linux, e em que usuários, de forma mal intencional, fazem cópias piratas de software Windows, sistema operacional e aplicativos para Windows, Linux e aplicativos para Linux também em CD e DVD. Porém, diferentemente de softwares proprietários e software livre open source, é que os softwares open source não requer aquisição pago, não é proprietário. Embora existam dois sistemas operacionais Linux que realmente são versões comerciais, ou seja, voltado para a empresa. Existem usuários que fazem uma cópia pirata de Linux necessariamente, porque Linux, sem dizer nenhum Linux open source livre, a gente pode baixar imagens livres pelo site dos desenvolvedores e criar o pendrive de boot de forma livre. Então, evitem comprar CD, DVD que esteja sendo vendido de forma ilegal das distribuições Linux. Que Linux é gratuito, sempre será GNU Linux. E na questão do sistema operacional Windows, muita gente não sabe que vão adquirir software pirata em CD, DVD, não contem arquivos maliciosos por trás desses arquivos de instalação quando o usuário cria de forma mal intencionada software pirata, faz uma cópia de software pirata e cria um registro falso para burlar os requisitos para a instalação do seu sistema operacional Windows, ou seja, enganar o Windows para poder instalar aquele software proprietário em seu computador. Os usuários também não sabem que por trás desses CDs, DVDs piratas contém arquivos ocultos maliciosos que faz a alteração do registro do Windows para burlar, claro, a instalação e também que esses registros coletam informações sem seu consentimento, sem que você perceba de tudo que você faz no seu computador, inclusive na conexão à internet. Esse também coleta essas informações. Além disso, os CDs, DVD piratas também contêm arquivos maliciosos tipo spyware que infesta o seu computador, faz a alteração no disco e possivelmente faz com que o sistema operacional Windows carregue lentamente. Com isso, o usuário que estranha o seu sistema operacional carregando lentamente, seja ele utilizando HDs ou SSDs, diferentemente dessas duas unidades de armazenamento interno, HD sempre foi a unidade de armazenamento lento, obsoleto, diferentemente do SSD. Mesmo assim, se você perceber que o seu SSD carrega o sistema operacional lento, que instalou o sistema operacional Windows pirata, não é problema do sistema operacional, e sim do software pirata, copiado de forma ilegal e usuário pirata criando o registro para fazer alterações não autorizadas por você para
fazer busca de coleta de informações por trás desse software pirata. Então, pessoal, software pirata não tem lucratividade, não tem vantagem, entre aspas, usuário que vende software pirata em CD e DVD tem a finalidade de prejudicar não apenas você, mas o seu computador. Fique ciente que esses tipos de software pirata contém arquivo de registro que faz alteração no seu sistema sem você poder perceber. E também contém arquivo malicioso oculto, spyware por trás dele. Não apoie de forma alguma software pirata. Não informa, não apoia de forma alguma o ilegal e daí, como muitos falam. Não é por questão financeira que você tem dificuldade para adquirir um software proprietário, porque hoje há uma concorrência entre software proprietário e software livre, open source. E a maioria dos usuários estão recorrendo, optando por open source, porque simplesmente é gratuito o sistema operacional Linux que você vai utilizar no computador. Inclusive, softwares que você precisa utilizar no seu dia a dia para produtividade, estudo, trabalho, edição de vídeos, criação de fotos, edição de fotos, ouvir música e etc. Tem versões alternativas para você utilizar no seu computador com a distribuição Linux no seu computador. Não importa qual dessas distribuições Linux você venha a utilizar no seu computador, de forma livre e gratuita. E sendo assim, não há necessidade que o usuário opte em adquirir um software pirata proprietário, uma cópia ilegal criada pelo usuário mal intencionado a vender, por exemplo, entre 10 e R$ 20 em CD e DVD por aí. E, claro, se você vê CD e DVD sendo vendido por uma distribuição Linux, não aceita, porque Linux é gratuito, open source, não é cobrado de forma alguma. Você pode baixar uma imagem ISO de sites oficiais do desenvolvedor que permite que você baixe de forma gratuita e crie por si mesmo a pendrive de boot, que hoje é utilizado com mais frequência para criar o nosso instalador em vez de CD e DVD. Procure meu vídeo de 3 anos atrás, que eu falo também sobre o início da abertura do canal, falando sobre a pirataria de software. Ele não traz lucratividade, não traz vantagem alguma. Quem opta por pirataria realmente está incentivando o ilegal e daí está incentivando a criminalidade, que hoje não é considerado legal a pirataria. Quem tem o Windows, procure optar sempre pelo software proprietário ou uma versão alternativa que também é disponibilizada no Windows. E também opte para a distribuição Linux, que é open source gratuito, que tem softwares alternativos ao Windows para você utilizar no seu computador. Proteja não apenas você, mas também o seu computador, a saúde do seu computador, e evite a expansão de spyware por trás desse software pirata, por trás de arquivos maliciosos ocultos que você não pode perceber e nem teve o consentimento que poderia instalar algum arquivo de registro que faz alteração no sistema operacional Windows. E empresas hoje de software pirata estão reforçando o combate à pirataria do seu software, criando recursos que impedem que o usuário instale software pirata. Outros conseguem instalar porque burlam o sistema, porque sabem que tem um arquivo de registro que pode burlar o sistema e enganar, achando que é um software original que está sendo instalado no seu sistema operacional Windows. Então é isso aí, pessoal. Pense bem, refletem, conscientizem
E olhem que pirataria, software pirata, não vale, não é vantajoso, não traz lucratividade para você nem para nenhum dos usuários. E usuários mal intencionados, evitem essas pessoas que querem, mal intencionados, a prejudicar a sua vida, prejudicar seu computador e você acusar facilmente a Microsoft de ter o seu sistema operativo Windows, que está causando lentidão, que é mal desenvolvido, que não é verdade. É por causa do registro alterado sem o seu consentimento através de um software pirata do sistema operacional Windows. Ok? Então é isso aí, pessoal. O canal vai ficando por aqui. Um forte abraço a todos. Um bom fim de semana e até o próximo vídeo. Tchau!